E aí galera que assiste o canal da BRS Sound, meu nome é Anivaldo Santos, tenho esse Peugeotzinho 208, motorzinho 1.5, botei umas rodinhas da Motege, aro 18 com lug nut, botei umas molas esportivas da Macaulay e montei um sonzinho de qualidade também, que eu vou deixar pro César falar, que é o especialista do som. E aí galera, aproveitar um momento também para mandar aquele abraço pro pessoal que curte o canal da BRS e mandar um abraço também para minha equipe Drop que gosta de carro rebaixado. Valeu, um abraço. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying. E aí galera, BRS na área. Hoje a gente vai falar aí do Peugeot, do Nivaldo. Esse carro ele possui um player da Pioneer, 2 canais a gente está usando para frente, que é o kit 2 vias. Os outros 2 canais a gente usa aí como saída subwoofer. Esse carro ele tem o kit 2 vias da Focal na frente, é um kit Focal Performance. O mid-bass, como já é do nosso cotidiano aqui, a gente fez um tratamento acústico, a gente dá a explicação para o nosso cliente, mostra para ele a melhora que ele vai ter em termos de qualidade de som e até um pouquinho aí na parte de diminuir um pouquinho o barulho do carro. O Twitter, a gente fez um direcionamento aí com a coluna, o Twitterzinho da Focal também. O amplificador é um amplificador da JBL de 5 canais. Atrás tem um parzinho de coaxial que tá um volumezinho mais reduzido para não atrapalhar o palco sonoro. O amplificador de 5 canais ele é responsável por tocar as 4 portas mais o subwoofer. O subwoofer é da Rockford Fosgate. A gente fez uma caixa dutada, tem um duto de 4 polegadas. Esse duto ele tem um visual diferente, ele parece ser um pouco maior, mas é um duto de 4 polegadas e ele tem a chamada expansão progressiva, por isso que ele faz ele aumenta na parte da borda para melhorar aí a parte de deslocamento de ar, né? A velocidade do ar que passa pelo duto. O subwoofer é um subwoofer dupla de 4 ohms. A gente jogou em paralelo, casando certinho com a impedância do amplificador. Esse carro ele tem uma bateria original aqui na frente. A gente instalou um mega capacitor atrás ali do acabamento. Infelizmente não teve espaço para colocar ali na mala ali o amplificador, o sub e o mega capacitor aparente. Ele está ali escondido. Isso está ajudando a bateria original a segurar de repente na dinâmica da música, quando você bota um grave mais forte, quando vai dar aquela queda, o capacitor libera aí a energia. E é isso, confira aí, coloca aí em Full HD para você ter o melhor do vídeo e escute com fone de ouvido, uma caixinha bacana. O nosso Instagram é @BRSSound,
A nossa loja virtual é www.brssound.com.br. Aqui embaixo na descrição a gente vai colocar o nosso link do Mercado Livre. A gente envia aí para todo o Brasil. É isso. Valeu, galera. BRS na área.